Amigo, o RT Shake é gostoso. E ele vai estar quebrando tudo no baile hoje. Como de costume, né? Ela veio pro baile do Egito, perguntei o que ela queria. Ela disse, eu quero prazer, eu quero beber, eu quero putaria. Eu falei, pode ficar tranquila, que você tá no melhor lugar. Nós dá aula em matéria de sexo, é que os crianças sabem trabalhar. Tô ligado que tu terminou, tá solteira, quer saber de nada. Já me disse que hoje quer caô, quer curtir, quer ficar de ressaca. Então vamos comigo pra base, que eu te mostro a vista da cidade. Que não fode no quarto, banheiro, cozinha, na sala, em cima da laje. Tu vai sentar, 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 e eu vou te botar, botar. Botar, não vai se apaixonar, não vai se apaixonar. Que a tropa dos clínicos não pode se apegar. Ui, tu vai sentar, sentar, sentar. E eu vou te botar, botar, botar. Não vai se apaixonar, não vai se apaixonar. Que a tropa do pai não pode se apegar. Ui, Denilson, é a tropa da Espanha. Cabelinho na voz. Veio pro baile da Espanha, perguntei o que ela queria. Ela disse, eu quero prazer, eu quero beber, eu quero putaria. Eu falei, pode ficar tranquila, que você tá no melhor lugar. Nós dá aula em matéria de sexo, é que os crianças sabem trabalhar. Tô ligado que tu terminou, tá solteira, quer saber de nada. Já me disse que hoje quer caô, quer curtir, quer ficar de ressaca. Então vamos comigo pra base, que eu te mostro a vista da cidade. Que não fode no quarto, banheiro, cozinha, na sala, em cima da laje. Tu vai sentar, sentar, sentar. E eu vou te botar, botar. Botar, não vai se apaixonar, não vai se apaixonar. Que a tropa dos clínicos não pode se apegar. Ui, tu vai sentar, sentar, sentar. E eu vou te botar, botar, botar. Amigo, o RT Shake é gostoso. E ele vai tá quebrando tudo no baile hoje. Como de costume, né? Ui, Denilson, é a tropa da Espanha. Cabelinho na voz. Espanha, Espanha, olha o Egito.